E aí galera, beleza? Esse daqui é um relé de partida. Ele sempre está aí nas condensadoras, certo? Ele serve para ligar e desligar o compressor e também para proteger contra picos de corrente e sobrecorrente, ok? Então se tiver uma sobrecorrente aí, ele vai desligar o compressor. Essa é a função desse carinha chato. Bem, é super importante. Valeu!